Consultores e consultoras, esse é o nosso meio-dia e consultoria. E hoje eu quero falar com você sobre controle de estoque. Exatamente. Que tipo de estabelecimento não precisa de um controle de estoque, né? E você, como consultor de alimentos, pode sim ajudar o seu cliente com controle de estoque. Deixa eu ver, o pessoal tá chegando. O Estúdio Rodrigo tá aqui, a Carla. Natan, Hailey, Gabriela, Débora, Larissa, Lu, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao Meio de Consultoria. Hoje vamos falar sobre controle de estoque. Para serviços de alimentação, restaurantes, lanchonetes, padarias, o controle de estoque é super importante. Afinal, trabalhamos com alimentos perecíveis. Produtos com validade curta, né? Diferente de uma loja de sapato, uma loja de roupa, né? Que o produto não estraga, né? Com facilidade, com uma rapidez que o alimento tem, né? Nós precisamos muito ter o controle de estoque, né? Se todo tipo de negócio precisa, imagine um estabelecimento que trabalha com alimentos, né? Então, para nós, é uma área muito interessante de trabalhar. E para o estabelecimento é muito importante ter esse controle. Então, juntando a necessidade que o estabelecimento tem, que você, consultor, pode ajudar, nós temos aí o par perfeito para trazer a solução para essa questão, né? Mariana também está aqui, Karine, Jane, Carlos, Cris, Aline, Ju, Bruna, Luciana, Iana, Pablo, Bia, Thaís, tudo bem com vocês? Elis, Maria, Karina, Dai. Maria, Gabriela, sejam bem-vindos e bem-vindas. Me contem aqui de onde vocês são, para eu saber onde vocês estão nos assistindo. Já quero convidar você para participar do nosso treinamento, Minha Primeira Consultoria de Alimentos, que vai acontecer na próxima segunda-feira, dia 17, às 19h30, onde eu vou te ensinar o passo a passo para iniciar sua carreira como consultor de alimentos. Você vai entender como conquistar o seu primeiro cliente e, claro, como realizar a sua primeira consultoria, né? Não adianta conseguir o cliente se você não sabe o que fazer, né, ali no estabelecimento dele. Então, a gente vai te ensinar tudo isso na segunda-feira. Eu quero saber, inclusive, quem já está inscrito no nosso evento. Isso é uma honra ter vocês com a gente. Olha só, a Gabriela do Rio Grande do Sul, a Aline de São Paulo, Aleph do Natal, Karina Guarulhos, Ju de Salvador. Aí, ela de uma pessoa. Dini, Rio de Janeiro. Olha aí, a Maria já está inscrita. Que bom, fico feliz de saber. Nós estamos preparando tudo com muito carinho, de forma bem didática, bem passo a passo, para que vocês entendam esse começo, que a gente sabe que para muita gente é mais desafiador, né? Os primeiros passos são aqueles que a gente está se sentindo um pouco mais inseguro, um pouco mais despreparado. Então, poder ter esse direcionamento vai fazer bastante diferença. E a gente está criando, né, tudo isso para que vocês possam ter acesso a essas informações. Ó, a Dai de Pernambuco, Jane de Formosa, Rafaela, não, eu sou de São Paulo. Então vamos lá, vamos falar sobre controle de estoque. Quem aqui já trabalhou com controle de estoque? Me conta aqui para eu saber. Controle de estoque é super importante. E no serviço de alimentação, nós temos dois tipos de estoque: o estoque seco e o estoque refrigerado, que a gente chama, né? Estoque refrigerado e congelado, né? Que a gente chama de refrigerado, mas envolve as duas coisas. Ou estoque de perecíveis, né? Muita gente também chama assim. É onde a gente armazenamos carnes, onde armazenamos, né? Carnes, armazenamos laticínios, né? Produtos de origem animal, ovos. Doces, molhos, todos os alimentos que já estão preparados, aguardando ali o momento do serviço, também ficam ali. Então, isso a gente chama do abastecimento refrigerado. E aí nós temos o estoque seco, que é onde ficam os enlatados, onde ficam os pães, bolos, farinhas, né? Tudo aquilo que não precisa estar sob uma temperatura de refrigeração, de congelamento, para ser mantido ali no estoque, né? Então, tendo esses dois estoques, a gente sabe que a gente tem cuidados importantes aqui. Mesmo que a gente tenha um estoque seco, a gente tem cuidado com o armazenamento desse produto para que ele se mantenha seguro durante esse período. Então, tem que ser um local seco, um local arejado, um local onde é possível, né, ter uma ventilação, uma boa climatização ali. E os alimentos vão ser mantidos ali, né, por dias, semanas, dependendo da demanda do estabelecimento. Aguardando a preparação sem sofrer nenhuma
interferência desse ambiente. Já o estoque refrigerado, ele tem uma validade mais curta, né? O congelado pode ter uma validade longa, dependendo do produto. Mas o refrigerado tem uma validade mais curta, de dias. E o controle de temperatura é essencial para a gente manter esse alimento seguro dentro da sua validade para ser preparado. Além desses controles, né, de armazenamento que nós temos para manter esses alimentos seguros, nós temos o controle de estoque em si, né, o funcionamento desse setor, que é um funcionamento que faz todo o estabelecimento funcionar. Então, se eu não tenho um bom estoque, eu vou ter problemas lá na preparação, né? Por quê? Porque aí o cozinheiro, a cozinheira vai querer um produto para fazer a refeição do dia e não tem, né? Tá faltando no estoque. E aí, se falta no estoque, falta na cozinha, falta na mesa do cliente. Quem é que já passou por uma situação como essa? Acho que todo mundo já passou. De você ir num restaurante, você leva ali 5 minutos para escolher seu prato no cardápio, e quando você finalmente escolhe, é justamente o prato que não tem naquele dia. Não é chato? Né? Você tava ali, nossa, escolhi, é esse que eu vou comer hoje. Já criou até aquela expectativa de receber o prato, chama o garçom. Quando vai fazer o pedido, ele, ah, esse prato não tem hoje. Você não pode escolher outro. Aí você tem que começar a olhar o cardápio tudo de novo. Não é mesmo? Me conta aqui se você já passou por essa experiência, como você se sentiu? E aí, o que que eu tenho que te dizer a respeito disso? O erro dessa falta desse prato, nesse dia, justamente nesse dia que você foi, começou lá no estoque, né? Durante ali as compras, durante ali aquele momento de definir o que vai ser comprado para abastecer esse estoque, não se pensou na demanda, pode ter acontecido alguma falha no recebimento, e aí não tinha esse produto, a cozinheira, o cozinheiro foi solicitar para o estoque, não tinha. E aí, justamente o prato que você escolheu não foi preparado naquele dia, ou acabou. E aí, se acabou, quer dizer que também não tinha o suficiente no estoque para suprir a demanda, né? Então, temos que cuidar do estoque. Passei por isso essa semana, querendo tomar um caldo de camarão. Tá vendo? Quem mais já passou por isso? Conta aqui para eu saber. E é tão chato, né, gente? Aí você fica até assim, a experiência é ruim no local, você se frustra. Tem gente que não volta. Entendeu? E o cliente perde o estabelecimento perde um cliente porque não tinha não foi tomado esse cuidado, né, com o estoque. Quem já passou por isso, me conta aqui que eu quero saber. Compartilhe com a gente aqui. Eu já passei por isso também. E o que mais me frustra não é nem. É a questão de não ter o prato, mas é eu ter que escolher outra coisa. Porque aí eu já tava tão com vontade de comer aquilo. Que eu tenho que voltar para o cardápio para escolher uma outra coisa já me dá uma desanimada, sabe? A empresa me ligou na hora para eu resolver o problema. Aí a Gabriela, já? Pois é. Como que foi, Gabriela? Conta pra gente. E aí eu tenho que escolher outro prato, pedir, sabe? Aí já não era o prato que eu queria. Aí eu vou ter que pensar numa outra coisa que talvez eu não tava tão a fim de comer como aquele prato. Então, esse tipo de frustração no cliente pode gerar uma queda, né, na fidelização de clientes. E tem locais que isso é recorrente, sabe? Não é uma vez ou outra. Não é de vez em quando. Tem local que você vai que sempre tá faltando alguma coisa, sabe? Uma vez eu fui atender um cliente e tava, tipo assim, era um tipo um Subway, né? Só que eram saladas. E naquela loja específica não sempre faltava alguma coisa. Quando eu cheguei lá, e a gente tava revendo estoque, organizando ali o atendimento, a gente via os próprios clientes comentando na fila. Nossa, não tem tal coisa de novo. Porque, tipo, como fica exposto, é tipo uma vitrine, né, pequenininha ali com as coisas expostas, o cliente já sabe, já vai olhando para ver o que tem, ele já vai criando ali na cabeça dele o pedido dele, né? E aí, quando eles veem, ó, já não tem aquilo de novo. Nossa, que sempre tá faltando as coisas. Então, é muito chato, né? A pessoa até vai lá, mas ela já vai meio que insatisfeita, né? Então é chato quando falta sempre, é uma coisa recorrente. E aí é um problema de estoque instalado ali, né? Crônico que a gente precisa corrigir. E aí o que é importante a gente entender sobre controle de estoques? O estoque ele precisa, no mínimo, ter uma contagem semanal. O estoque precisa ter controle de entradas e saídas, entrada do fornecedor e saída para a cozinha. Então eu tenho que saber que hoje no estoque tem 10 latas de óleo.
vão chegar hoje, aí vamos supor que chegou, né? Começamos o dia com 10 latas de óleo, chegaram mais 20. Então, nós temos 30 latas de óleo no estoque agora. A cozinha vai me pedir 5. Então, começamos com 10, chegou mais 20, ficamos com 30. A cozinha pediu 5 para poder fazer os preparos da janta. Então, agora estamos com 25 latas de óleo no estoque. Entende? Então, é entender essas entradas e saídas para que você tenha um controle. Quantas latas de óleo a gente usa mais ou menos por dia? Qual que é a média? Ah, são 5 por dia. Então, se eu tenho 25, eu tenho óleo para mais 5 dias. É o suficiente em relação à entrega do fornecedor? Não, o fornecedor leva tantos dias para entregar. Entende? Então, é entendendo esse giro do estoque que a gente vai organizando esses controles, né? Então, o estoque, ele tem vários produtos que vêm de fornecedores diferentes, que têm prazos diferentes de entrega. Então, cada produto vai ter o sua espera de reposição. Não, eu preciso estar atento a isso para que não falte nada. Então, se o fornecedor entrega todo dia, ótimo, eu consigo ter uma compra mais dinâmica. Se não, eu tenho que me programar para as compras. A compra que eu faço para aquele período tem que durar até a próxima entrega do fornecedor, né? No sentido de que eu estou usando, mas eu ainda tenho no estoque até que o fornecedor reponha, né? Então, controle de estoque está ligado a esse giro que o estoque tem, e cada alimento tem um giro diferente, cada fornecedor tem seu tempo de entrega. Então, controlar estoque não é algo tão simples, mas se eu entendo essa dinâmica, fica mais fácil de eu estruturar isso com o meu cliente. Então, tem que saber quantidade de produtos utilizados em média por dia, quantidade de produtos utilizados, então, no período, né? Eu vou somar os dias e vou saber o período que o meu fornecedor demora para entregar. Penso até numa reserva de segurança para caso o fornecedor atrase, eu ainda tenho. Não preciso recorrer ao supermercado, que sempre vai ser mais caro. Então, são cuidados importantes. Além disso, no controle de estoque, a gente tem que trabalhar também com essa organização dos alimentos em relação a essa data de validade. Então, trabalhar com o PVPS para que a gente ainda não tenha prejuízos, né? Comprei, tá lá no estoque, só que tá saindo tudo misturado, qualquer data de validade, aí o que ia vencer não foi usado e a gente perdeu. Então, tenho que ter esse controle dessa organização para que a gente não tenha perdas. É um controle de minimização de prejuízos no estoque. E a gente tem que ter também essa questão de ter pessoas específicas para cuidar do estoque, é importante. Não ter todo mundo mexendo no estoque, porque isso atrapalha bastante a contagem, essa organização do PVPS e também a organização dos itens nas prateleiras. Então, controle de entradas e saídas, PVPS, ter pessoas responsáveis, ter essa questão de o armazenamento correto, tudo isso é importante para a gente ter um bom estoque funcionando. E claro que para isso você vai precisar de planilha, você vai precisar, né, de ter isso registrado. Então, é importante que você tenha suas ferramentas aí para usar nas suas consultorias. Aqui no Consultoria de Alimentos, nós temos um curso que se chama Ferramentas da Consultoria de Alimentos, que é um curso focado em te ajudar com as suas planilhas, com todos esses controles e registros que você tem que ter no dia a dia. E esse curso está com uma condição super especial essa semana, estamos com as inscrições abertas, com desconto especial para você. Então, para você que deseja ter as suas planilhas de controle, para você que deseja controlar as operações do estabelecimento do cliente, para você que não sabe como fazer essas planilhas, tem dificuldade em criar as suas ferramentas do zero, esse curso foi feito pensando em você, para te ajudar nessa praticidade, nessa agilidade que você precisa para o seu trabalho e, claro, facilitando aí a sua rotina como consultor. Você vai ter acesso a várias planilhas, checklists de legislação, avaliações que vão te ajudar a tornar a sua consultoria mais eficiente, mais prática, né? Quando você tiver nos seus clientes, já tem todas as ferramentas que você precisa utilizar e elas são editáveis, as planilhas são editáveis para que você possa adaptar aí para os seus clientes e para a sua rotina. Para quem quiser conhecer o nosso curso de ferramentas, é só me chamar aqui no Instagram que a gente passa todas as informações e aí você garante não só a sua vaga no curso, mas o acesso a todas essas planilhas, essas ferramentas prontas para você utilizar aí nas suas consultorias, tá? Te espero então. E amanhã no nosso meio-dia consultoria novamente. Até lá!